Meus queridos, vou falar agora de uma oportunidade. Por que oportunidade, William? Vem aqui comigo, pessoal. Essa daqui é uma estrada Ranch 0 km 2023-23. É o modelo mais completo que tem na linha Fit. Você já conhecia? Se você não conhece, esse carro foi um dos mais vendidos no mercado nacional no ano passado, o mais vendido, né? E essa daqui é a mais desejada. Por quê? Porque é com câmbio automático, porque é com banco em couro, porque tem esses lindos olhos azuis aqui e não tem em lugar nenhum. E qual é a oportunidade então, William Samuel? É que eu tenho a pronta entrega. Tenho na cor cinza, Ranch, tenho na cor cinza, Vulcano, Estrada 2023-23, 0 km. Pessoal, vem comigo que eu vou mostrar para vocês que espetáculo que é essa configuração. Olha aqui. Vou fazer um vídeo aqui mais curto, só falando em relação à oportunidade. Depois eu faço um vídeo detalhado dela. Mas que é linda, e ela já vem com estribo, com tudo já. É a versão mais completa, como eu havia dito para vocês no início do vídeo.